Beleza, galera? Olha aí, estamos mais uma vez com o programa Locutor do Povo. É, programa Locutor do Povo de sabadão, 11 de dezembro de 2021, aqui no Shopping Popular, olha, pela TV VMS, no Facebook. Você que não é inscrito no nosso canal ainda, vai se inscrevendo aí na TV VMS, no Facebook. Você que já é inscrito nosso, muito obrigado. Vai deixando o teu like, deixando o teu joinha, porque estamos entrando lá mais uma vez com mais um programa Locutor do Povo. E olha, também estamos aqui na TV Locutor no YouTube, pedindo a você que não é inscrito para se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações, para quando a gente postar qualquer um vídeo, levar qualquer uma transmissão ao vivo, você ser informado. E olha, estamos hoje mais uma vez com Nilcinho Tagino. Hoje ele veio um pouco diferente, hoje ele trouxe Hudson, né, para fazer parte aí do nosso programa Locutor do Povo. E estamos aqui tendo a honra de trazer esse cara que já é sucesso consagrado. Vem para cá, Nilcinho. Chega para cá, Hudson. Alô, Luan. Que boa honra, noite, cara. Meu irmão. Tudo a bem? A honra é toda nossa. Boa noite. Com certeza. Pessoal de casa aí, boa noite todo mundo. Isso. Deus abençoe o final de semana para vocês, tá? Satisfação grande. Olha, o nosso programa Locutor do Povo hoje tem a honra de trazer você mais uma vez. E os nossos chalas, fique à vontade. Meu amigo Leonel Azevedo chegando por aqui. É, Copigrafia, o nosso abraço. Temos a honra de trazer você mais uma vez para os nossos telespectadores que estavam pedindo a sua presença mais uma vez no nosso programa. E, Nilcinho, como é que anda aí a questão da agenda? Como é que anda a questão aí do seu repertório, meu irmão? Desses 4 meses pra cá, né, que a gente... Três meses. Foi participar do programa, não foi isso? Faz 3 meses. Isso. Eu tive aqui mais Luan. Quero aproveitar e dizer que Luan tá comigo, galera. É. Porque Luan foi fazer um show aí com a nossa amiga Dani Lima. Isso que eu ia perguntar. Ali em Tacima, e já nós vamos descer pra lá também. É isso mesmo. O Luan hoje é um cara, um safoneiro que a gente pode dizer que... Consagrado. Hoje a gente pode dizer que Araruna tem um safoneiro, que é o Luan Safoneiro. Consagrado. Irmão do meu amigo aqui, meu tecladista também. Boa noite, meu irmão. Meu maestro é esse cara aqui. Satisfação enorme ter você no nosso programa também, meu velho. É, sempre agradecendo, né, esses convites, que eu fico muito feliz e honrado de estar participando, de estar tendo essas oportunidades, né, de você sempre estar abrindo esse espaço para os artistas, né. Fico muito agradecido, também uma honra sempre muito grande estar tocando com o Nilcinho, né, que foi esse o convite que ele... Chegou lá em casa, Ruto, vamos montar o nosso projeto, vamos fazer assim, sempre com reconhecimento, confiando em Deus. E aí estamos nessa e estou aqui, não pretendo desistir, né? Com certeza. Hudson, não atrapalhando o senhor, o Hudson, ele é um cara que eu considero um multi-instrumentista. Que eu já vi o Hudson tocando outros instrumentos, eu vou perguntar qual os instrumentos que o Hudson toca. Qual os instrumentos que você toca, meu irmão? Porque, assim, eu conheço... Assim, às vezes o instrumento por apelido, mas por nome, eu não sou músico, eu não vou dizer que conheço por nome, todos os instrumentos. Luan, é o seguinte, o meu instrumento, o instrumento que eu estudo e eu toco, é o clarinete, né, um instrumento de sopro, tal. Foi onde eu abri minha mente para a música, onde eu comecei realmente a estudar a música. Mas eu dou aula de violão, toco teclado e já me aventurei no cavaquinho, né, são esses instrumentos. O que eu nunca... inventei de tocar, nem de me aventurar, foi a sanfona e bateria, né? Assim, mas é cada um na sua, eu sempre digo isso. Você nasceu para o teclado, verdade, o clarinete, verdade. O violão. Já tá bom demais, eu não sei que assim, não tocar nada, eu. E só dar um avisozinho a vocês que estão assistindo. Caso vocês não saibam, eu e Luan, a gente é amigo de infância, né? A gente só não se criou junto porque eu sou, acredito que mais velho do que o Hudson, a questão aí de 5, 6 anos, mas andemos junto, eu, o pai dele, ele também com a gente, e a gente tem uma longa história também aí na área da música, na área da locução, e hoje estamos aqui trazendo os artistas da terra, os artistas ararunenses, artistas da região, dando oportunidade a outros, a Nilcinho. Nilcinho, fazer comentário aqui, já é sócio da casa. É da casa, já. Porque já eu acho que é a terceira ou é a quarta vez que Nilcinho vem pra cá pro programa. Deixa eu mandar aqui, você falou aqui de casa.
Quero mandar aqui um abraço para a grande apresentadora Ilma Rodrigues, lá em Campina, que já fez. Nós já estamos convidados para voltar a Campina de novo, no programa Danado de Bom, na TV Nordestina. Isso. E Panorâmica FM. Exatamente. Campina Grande, brevemente a gente está aí. E TV Araruna. E amanhã nós estamos na piscina de seu Raul, fazendo uma grande festa. Deusinho, falar em piscina de seu Raul, o que, que vai rolar no repertório amanhã lá na piscina? Essa pergunta me fizeram ontem e eu disse, graças a Deus, Deus me deu o dom de eu só gostar de coisa boa, principalmente a música. De forró, lambada, anos 60 e brega, Nilcim vai cantar amanhã lá. Aí tá certo. E... foi eu que pedi, né? Assim, a questão da agenda, vamos deixar para divulgar depois ao longo do programa. Mas deixa eu mandar um abraço aqui para a turma boa que está nos assistindo, rapaz. Meu amigo Deda Som. Um abraço, Deda Souza. Som. É, Deda Souza, gente boa, gente Deda da melhor Souza. Qualidade. Olha, também mandar um abraço lá em Itacima, a Dona Zefinha de Clóvis, que nos assiste, sempre nos dá a honra da audiência dela no nosso programa. E também mandar um abraço ao pessoal aqui de Araruna, rapaz. Ao meu amigo Amarildo, locutor, tá nos assistindo. Amarildo também... é pai de Amarildo Filho, né? É. Um abraço, Amarildo Filho. Esse menino canta muito. No estilo dele, eu sou fã dele. É um cara... não baixa a cabeça pra ninguém, não, cara. Tu é bom. Acredita no teu pé, na tua vida, em Deus. E o resto a gente corre atrás. Meu amigo Edinaldo Martins, lá do Damião, que é o cara dos amigos do forró, que toca, canta com o Mazinho dos teclados, tá nos assistindo, tá mandando um abraço. Mandando saudação, dizendo que bom programa pra gente, meu irmão. Um abraço aí, meu amigo. Damião é terra boa. Eu gosto de Damião demais. Corri muita vaquejada aí. Meu amigo Pai Cogno, um finado Romil, daquela região ali. Eliano André, lá do sítio Cabaceiro de Damião, nos assistindo, dando a honra da audiência. Minha esposa Erielma, nos assistindo também. A esposa do Valdemir, a Vanessa Rocha, enfim, toda a turma boa que nos assiste, o nosso abraço, a nossa saudação. Hudson, é questão do projeto de clarinete, você tem um projeto aí que é praticamente que uma banda de música, uma escola de música, não é isso? Exatamente, Luan. A banda, aquela, a banda se chama Banda Filarmônica João Vitor Luz, que é em alusão a um grande amigo da gente, né, que era o João Vitor, que chegou a falecer de câncer. E foi no início, quando o Wesley, que é o que foi um inventor dessa história, que a gente ia formar um pequeno grupo de músicos e amigos. Aí, com a morte do João Vitor, foi que a gente se motivou e entramos num consenso para formar a Banda Filarmônica João Vitor Luz, né? E é uma banda onde tem muitos músicos bons, muitas pessoas a serem reconhecidas, né? Tem pessoas que tocam sax, trompete, trombone. É uma banda completa, uma banda muito boa. Eu tenho muito orgulho de tocar nas duas bandas filarmônicas da cidade. Uma é a Grande 12 de Agosto, né? E a outra é a banda que vai ser a Grande Banda Filarmônica João Vitor Luz. Eu tenho muito orgulho dessa banda. Isso mesmo. E agora com o Nilcim, né? É. O homem já toca com duas bandas. E boas, aquela, né? História, eu coloquei, até que eu coloquei no cartaz, Nilcim, Tajin, Luan Sofoneiro e banda. É. Tem Maurício, completa. Tem nosso amigo, nosso baixista, Maurício, que é Maurício. Por isso que eu coloquei Nilcim, Tajin, Luan Sofoneiro e banda. Eu trouxe aqui comigo ele, mas nós dois estamos representando. Tem aí o Maurício que toca comigo no baixo, um grande profissional, e o Luan. Luan, é como eu digo, Luan tá com nós, todo mundo. Meu tá junto. Amigo poeta Jário Lima, o nosso abraço, a nossa saudação. Grande meu Jário, amigo. Jário é sensacional. Também quem está nos assistindo. Um abraço, Jário. É o nosso amigo Luiz Carlos, que é o cara aqui que trabalha na Lan House aqui do shopping. Valeu, Luiz Carlos. Show. Vamos embora, vamos de música, meu irmão? Vamos. Show de bola. Vamos cantar uma música. Deixa eu falar aqui uma coisa, mandar um abraço pra uma pessoa aqui. Fica à vontade. Você tá esquecendo de Canidé? Não, eu ia falar nele, um com abraço. Certeza. Ei, Canidé, meu irmão, você Canidé. É sensacional. Você e a família toda aí, Dona Marisa, um abraço de Nilcim, final de semana abençoado por Deus. E Canidé do Rasteiro Eletromóveis, Canidé e a sua esposa Marciana, também meu amigo Guilherme, minha amiga Maria José, Dona Marisa, nosso abraço a todos vocês, vamos de música! Chama! Se você quer assim, assim vai ser. Tá certo, tudo bem, vou te deixar. Não
não vou te procurar. Eu vou te esquecer. Se você quer assim, assim vai ser. Pensei que esse amor era pra sempre, mas como se o pra sempre acabou. Te dei meu coração, te dei o meu amor, mas tenho que aceitar sua decisão. Eu não vou chorar, nem me despedir. Não quero te ver na hora que eu parti. Não olhe para trás, pra não ter pena de mim. Dói meu coração, foi você que quis assim. Então vou partir sem deixar nem sinal. Vou embora de uma vez. Ah, esse amor teve um ponto final. Se se arrepender vai ser tarde demais. Fim da história. Amanhã, oh! Esse é moral demais. Alô, minha cacimba de dentro, terra boa. Se você quer assim, então vai ser. Tá certo, tudo bem, vou te deixar. Não vou lhe procurar, eu vou te esquecer. Se você quer assim, então vai ser. Pensei que esse amor era pra sempre, mas como se o pra sempre acabou. Te dei o meu amor, te dei meu coração, mas tenho que aceitar a sua decisão. Eu não vou chorar, nem me despedir, e nem quero te ver na que eu parti. Não olhe para trás, pra não ter pena de mim. Dói meu coração, foi você que quis assim. Então vou partir sem deixar nem sinal. Vou embora de uma vez. Ah, esse amor teve um ponto final. Se se arrepender vai ser tarde demais. Fim da história. Santa Catarina, escuta essa música, coração dispara. Por Deus, agora eu vou voltar para minha terra, pra minha casinha lá no pé da serra. Eu vou embora da loucura aqui da capital, pra dar comer aos bichos no meio do terreiro. Veio só se pôr de azul do cruzeiro, colher feijão verde no próprio quintal. Aqui a gente acorda o som dos passarinhos. Já ali a cantoria é feita por buzina. Aqui só tem coisa aí, foi ver no jornal. É muito diferente lá na capital, onde se encontra um morto a cada esquina. Aqui é tudo gosto ver os menininhos. Como ela de meia jogando improvisando as traves com liga e pedão. Aqui a palavra do homem é mais do que sagrada. Já na capital não vale quase nada. Naquela cela com o chefe ou castão. Aqui a medicina é toda caseira. Ainda tem a minha avó para me rezar. Ali se berra a filha, não dá pra quem queira.
Se passa uma noite, madrugada inteira, só Deus sabe quando vão se consultar. Ali a nova moda agora é ir pra balada, sair para curtir em plena madrugada. Sem compromisso certo, a moda é ficar. Já que é diferente, é paixão verdadeira, começa com forró, arrelo da fogueira, e a gente só deita com ela depois de casar. Eu quero voltar pra minha terra, pois num lugar melhor do mundo para se viver. Eu vou lá pro meu pé de serra, eu vou me embora dessa guerra, onde se mata pra sobreviver. Eu vou me embora dessa terra, eu vou fugir é dessa guerra, onde se mata pra sobreviver. Show! Cristi Ralph? Valeu, galera! É, cara, eu vou cantar uma música aqui, que uma pessoa pediu, que eu não vou falar o nome dela, mas... Fica à vontade, fica à vontade. Cantar. É pra você, você sabe quem é, né? É pra você mesmo. De Araruna para João Pessoa. Show de bola. Programa Logo Todo o Povo na TV VMS, TV Locutor. Galera, amanhã nós estamos na piscina de Seu Raul, o encontro dos cinquentões, jogadores que fizeram história na bola em Araruna. Um abraço a todos, que Deus abençoe nós todos amanhã. E vai ser show. Lá vai ser muito abadecer, né? E essa música é pra você. Mais uma vez, meu coração esquece tudo que você me fez. Volto pra esse amor insano sem pensar em mim, pra recomeçar já sabendo o fim. Mas é paixão, e essas coisas de paixão não existe explicação. É simplesmente se entregar, deixar acontecer. Eu sempre acabo me envolvendo com você. Nesses desencontros eu insisto em te encontrar, como se partisse já pedindo pra ficar, como se no fundo eu não pudesse existir sem ter você. Toda vez que eu volto eu te vejo sempre igual, como se a saudade fosse a coisa mais banal. Eu chegando sempre como louco pra dizer amo você. Que me leve pela vida o coração, como os versos pra canção. Volto pra você, volto pelo amor. Não importa se é um sonho pela vez, cada volta um recomeço. Mas é paixão, e essas coisas de paixão não existe explicação. É simplesmente se entregar, deixar acontecer. Acabo sempre me envolvendo com você. Nesses desencontros eu insisto em te encontrar, como se partisse já pensando em voltar, como se no fundo eu não pudesse existir sem ter você. Sem ter você. Show! Alô, Aline!
Londrina é pra você. Beleza! Diretamente de Araruna pra João Pessoa. Tamo de volta aqui no programa Logo Todo Povo. Olha, deixa eu falar da Atraente Modas, que é localizada na rua Epitácio Pessoa, no centro da nossa cidade, ali próximo ao Banco do Brasil. Moda masculina, feminina, infantil, infantil juvenil, moda íntima, moda praia e muito mais pra você. Atraente Modas, organização massinha. Olha só também, deixa-me falar da Catedral Viagens, que em breve inaugurará aí na nossa cidade a Catedral Viagens, que vai ter aí a gerência do meu amigo Fernando. Olha só, também quero falar do patrocínio aqui do pessoal aí da The Story. Isso mesmo, The Story, localizada aí no centro da cidade, na Coronel Pedro Targino, em frente à escola João Alves Torres. The Story, só moda masculina, viu? Isso mesmo, só moda masculina pra galera aí. É especializada em moda masculina. E final de ano chegando, é claro que a gente quer se vestir bem aí pras festas de Natal, de Ano Novo. O lugar certo é a The Story, viu, meu amigo Dilcinho? Show, viu? Show de bola. É, andar bonitão tem que ir. Tem que ir lá na The Story. Fala em Natal, cara, deixa eu mandar aqui... Fica à vontade. Um abraço para o meu vizinho, rapaz, o cara é gente boa demais. Sebastião é o Tidá, né? É. Meu vizinho lá, o cara é muito gente boa, empresário forte, um abraço. Gente boa. Pai de André, pai de Afraim, pai de Enéas. Um abraço a você, meu amigo. Olha, meu amigo Dilcinho, deixa eu falar aí do mais novo supermercado da cidade, Supermercado Monteiro. Meu amigo Franciel tá abrindo aí. Mas... O cara esse é meu amigo novo, demais, cara. Esse novo empreendimento, Supermercado Monteiro, que vai ser, com certeza, o maior e mais completo supermercado da cidade. Inaugurará aí... Quando é? Quinta-feira, dia 16, a partir das 7 da manhã, viu? Oi, João Pessoa, vou vir só pra essa inauguração. Com certeza. Valeu, meu amigo. Franciel aí, inaugurando aí o mais novo supermercado da cidade. Supermercado Monteiro. Olha só, também mandar um abraço aí à turma boa... do Rasteiro Eletromóveis, Tamires, Paulinha, enfim, toda a galera, o Fernando, toda a galera que faz parte aí do Rasteiro Eletromóveis. E olha só, final de ano chegando aí, você quer gravar a sua mensagem de Natal, seu vídeo comercial da sua loja sobre o mês de dezembro, mês de Natal, a gente faz aí o trabalho, eu, meu amigo Valdemir Fotografias, estamos aí para fazer o seu trabalho e fazer um trabalho de qualidade, viu? Valdemir vai estar lá filmando tudo amanhã na piscina do seu Raul, não é isso, meu amigo? Vamos para lá, vamos cantar, vamos... Meu amigo Val, vamos a um break comercial, daqui a pouquinho a gente volta com muita música aí no programa Logo Todo Povo deste sabadão pela TV VMS e TV Locutor. Vamos ao break! É preciso falar, se comunicar. Pra isso é preciso ter um celular. Oh yeah. GNR Eletrônica, localizada no Shopping Popular em Araruna, Paraíba. Telefone e WhatsApp 999-999718 ou 3373-1282. GNR Eletrônica, Organização José Milton e Família. Assistência técnica e acessórios é o melhor lugar. Quer comprar barato, quer economizar? Rasteiro Eletromóveis é o lugar de comprar. Rasteiro Eletromóveis, móveis, eletrodomésticos, eletroportáveis, celulares, camas, colchões, sofá e muito mais pra você. Rasteiro Eletromóveis. Fone e WhatsApp 839-911-0940. Rasteiro Eletromóveis, com lojas em Araruna, Damião e Barra de Santa Rosa. Rasteiro Eletromóveis, a entrega mais rápida da região. Aqui sua economia é certa. Se quer comprar barato, quer economizar, Rasteiro Eletromóveis é o lugar de comprar. Acelere e vai pra pista. Deixa o tambor te envolver. O Alisson Motos, peças, serviços, acessórios e mecânicas em geral. O Alisson Motos, localizado no sítio Estrada Grande, na saída de Araruna para Cacimba de Dentro. Organização WC. Telefone e WhatsApp 839-93-71-9918. Mais segurança, mais conforto, muito mais modernidade. Se de repente a sua fome apertar,
Não perca tempo, venha logo pra cá. Se você não quiser sair do sofá, é só ligar. Lanchonete Santo Antônio. Lanches de qualidade pra você. Delivery 83996424384 ou 991039943. Misto quente americano, hot dog e x-tudo e muito mais. Beleza? Estamos de volta aí no programa Logo Todo o Povo deste sabadão, rapaz. Ei, aí eu tava me perguntando aqui, é aquela história, a cuca da mente, a cabeça da mente fica funcionando e a gente às vezes vem na mente. Rapaz, Nilson é vaqueiro, você canta música de vaquejada, faz desafio, faz repente improvisado, não, mas é aquela história. Rapaz, cuidado aí, viu? Vou fazer o desafio agora e todo mundo tá vendo aí, viu? Será que se eu mandasse você cantar a música dos anos 60, você cantaria a Jovem Guarda? Vou tentar, né, meu amigo? Rapaz. Vamos lá, vamos de coração de papel. Eu achava que você ia pedir um verso vaguejado, aí eu disse, agora. Hoje é. Eu desafiei você cantar a música dos anos 60. Vamos de coração de papel? Rocha. Bora. Vê aí. Sou. Dá um. Se você pensa que meu coração é de papel, pois vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao seu e sofre como eu. Não amou ao léu meu coração que não é de papel. Sofrer, por que fazer chorar? Um coração que é todo teu. O amor é lindo, eu sei, e todo eu te dei. Você não quis, jogou ao léu meu coração que não é de papel. Você pensa que meu coração é de papel, pois vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao teu e sofre como eu. Não jogo amor ao léu meu coração que não é de papel. Fazer sofrer, o que fazer chorar? Um coração que é todo teu. O amor é lindo, eu sei, e todo eu te dei. Você não quis, jogou ao léu o meu coração que não é de papel. Você chorou. É? Tá desafiando também. Mas eu canto. Você de um dia pra cá vem mudando demais o seu modo de ser. Tem muita tristeza no olhar, mas me evita me olhar para eu não perceber. Se você já não me ama, me diz logo agora. Eu não quero surpresa pra última hora. Fale agora, se não existe amor.
olhe bem pra mim e me diz enfim que eu sou teu. Sem desiste, amor, pegue em minha mão e me diz então que me quer. Você de um dia pra cá vem mudando demais o seu modo de ser. Tem muita tristeza no olhar, mas evita me olhar para eu não perceber. Sei que o amor é igual como o tempo que voa. Se não te dei o bastante, meu bem, me perdoa, me perdoa. Se desiste, amor, olhe bem pra mim e me diz enfim que me quer. Se desiste, amor, minha mão e me diz então que eu sou teu. Perguntaram pra mim se ainda gosto dela. Respondi, tenho ódio e morro de amor por ela. Hoje estamos juntinhos, amanhã nem te vejo. Separando e voltando, a gente segue andando entre tapas e beijos. Eu sou dela, ela é minha e sempre queremos mais. Se me mandam embora, eu saio lá fora, ela chama pra trás. Vai, Luan, vai dar comigo? Entre tapas e beijos, eu ainda desejo. É sonho, é loucura, um casal que se ama. Na cama provoca loucuras. Aê! E assim vou vivendo, sofrendo e querendo esse amor doentio. Mas se volto pra ela, meu mundo sem ela também é vazio. Perguntaram pra mim se ainda gosto dela. Respondi, tenho por ela. Hoje estamos juntinhos, amanhã nem te vejo. Separando e voltando, a gente segue andando entre tapas e beijos. Eu sou dela, ela é minha e sempre queremos mais. Se me mandam embora, eu saio lá fora e a rama pra trás. É sonho, é ternura. Um casal que se ama, até medo na cama provoca loucuras. E assim vou vivendo, sereno e sofrendo esse amor doentio. Mas se volto pra ela, meu mundo sem ela também é vazio. Vai. Eita, programa bom, papai. Rapaz, esses dois caras aprontaram comigo. Você e meu tecladista, tu não, chamei o não, tapete não. Aqui, ó. Essa música. Aprontei não. Eu cantei ela em 89. Pessoal, agora eu vou lançar mais outro desafio. Você é vaqueiro? Sou. Gosta de cantar sou repente? Sou vaqueiro, sou fã de vaqueiro. Gosta de cantar improvisado? Se possível, arrocha no calor da vaquejada aí um pouquinho. Caramba. É, a rocha. Vamos fazer o seguinte. No final. Sério, no final eu faço. É, porque eu quero falar, mandar um vaqueirão aí, que é meu amigo, isso. Meus vaqueiros aí. Aí no final a gente faz, não é isso? Olha, vocês estão vendo, viu? Cobra ele aí, no final. O calor da vaquejada. Aí é fácil, cara. Vamos embora. É mesmo pedir que Roberto Carlos cante detalhe. Vamos ter mais música? Rocha. Ei, você quer, agora eu vou fazer um desafio a você. Diga. Já que você falou em música antiga, eu vou cantar uma lambada. Aí não é comigo. Pra mim lembrar da nossa churrascaria, do nosso amigo Deca. É, churrascaria Canecão. E 31 de janeiro, que isso. Era do nosso amigo Fernandinho Careca, né? Isso. E o 14 de julho, que tinha o meu amigo Ginaldo Cordeiro como era, presidente da associação. Ginaldo, professor Ginaldo, foi meu professor de física. Era. Que gosta... Professor Ginaldo, um abraço. Ele gosta muito de eu cantando Zezé de Camargo. Ele gosta mas muito de mim. Você um abraço a Marcela, a Chinês, a Márcio. Você me desafiou. Mas é o seguinte, se você me desafiar pra cantar shot, eu vou me embora. Agora, vamos, lambada não é comigo não. Já. Nós vamos cantar aqui. É porque é o seguinte. Amanhã a turma lá da piscina,
Já cobraram pra mim cantar a música de Beto Barbosa, de isso. Zé Orlando. Zé Orlando, Olímpio Martins. Então, Olímpio Martins, né? Que é uma música bonita. Também tem Carlos André, que canta também uma lambada legal. Eu gosto muito de Zé Orlando. Pessoal, vamos agora aí uma sequência de lambada. Vai, meu velho, puxa aí. Segura. Aê! Preta, fala pra mim. Fala o que você sente por mim. Oi, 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 oi. Diga o que será. Quando meu corpo no seu se encontrar, bateu legal, bateu forte a capoeira. Virou barreiro e lanchou minha cabeça. Bateu legal, bateu forte a capoeira. Virou barreiro, deixou minha cabeça. Foi preta, preta, fala pra mim. Aí é sua. Isso é o maestro. É o maestro, é o maestro. Sente por mim, oi, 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 oi. Diga o que será. Quando seu corpo no meu se encontrar, bateu legal, bateu forte a capoeira. Virou barreiro, mexeu minha cabeça. Ô preta, menina da pele de avelã. Meu corpo é macio igual maçã. Seus olhos são azuis da cor do céu. Teu beijo tem o sabor de mel. Que eu quero, quero seu amor. Tô apaixonado, com fé estou. Vivo sozinho, sem carinho, em busca de amor. Vivo sozinho, sem carinho, em busca do amor. Vai, U! Eita, mais bom, viu? Ô, saudade! Balance no A, no B, no C. Balance com o bebê. Você precisa entender. Vem, meu mel, prazer. Não entenda que não volta mais. Volta. Vai voltar amanhã na piscina, tá voltando aqui no seu programa. Vai. Ô maestro diferente. Toca demais, velho. Eu fico olhando assim, tô admirando aqui, ó. Eu danço forró, lambada, reggae, baião. Não importa o ritmo, dançando os pés no chão. Tristeza, tristeza e mando tudo pra lá. A festa é embala, eu quero é mais balançar. Me dê a sua mão, me ensina que dançar. Não quero ver tristeza, vamos balançar. Meu bem, a noite é nossa, até o sol raiar. Oh, oh, tô doidão, tô que tô no meio do salão. Oh, oh, tô doidão, tô que tô. Beleza! Aí tá certo, é o maestro testado. Ó, cara, quero deixar bem claro, pessoal, que aqui ninguém saiu nada, não. Isso. Tá saindo na hora aqui, viu? Olha, deixa eu mandar um abraço ao meu amigo Carlinhos Locações, lá em Mata Velha. Pensou em locação de andames, bitorneira e muito mais para a sua construção? Procura Carlinhos Locações. Olha, também mandar um abraço ao meu amigo Chinês, irmão do Valdemir Fotografias, lá em Riachão. Nosso abraço, Chinês. Eita, minha amiga Socorro Santos, o nosso abraço, o nosso boa noite. Assis Paulino dos Santos, o nosso abraço também, hein? Igor Santino, o nosso boa noite. Então, vai compartilhando nossa live, fica à vontade, meu irmão. É, quando eu vim pra cá, Luan, encontrei uns amigos meus e disse: ó, Nilcinho, se tu nunca dá essas músicas, não é Nilcinho que tá cantando, não. Então, quem manda é o povo, né? A gente tá aqui pra cantar o que o povo quer. Eu canto o que eu gosto. Eu canto o que eu gosto, mas eu gosto de respeitar muito as pessoas que têm umas opiniões. É por isso que eu digo sempre, pessoal de Araruém, que tem uns meninos que tocam. Aí fica um ciúme besta, entendeu? Eu digo, pessoal, cada um na sua. Eu sou fã de Hélio dos Teclados. Hélio, pra mim, é a maior referência. Pra mim, não. Acho que o todo aqui é a maior referência pra nós. Entendeu? 99% só de Araruém. Só que Hélio divide palco com outros artistas. Com certeza. Todo mundo tem um espaço. Queria agradecer o pessoal que faz festa, né? Eu ia tocar em Itacima no meio de grandes bandas. Eu, Luan, o Maurício, felizmente foi pela situação que a gente está vivendo, não vai ter mais. Mas eu queria agradecer o prefeito Chatão aqui, viu? Muito obrigado por confiar no nosso trabalho. Primeiro, cara, que você tem que fazer o que você gosta. Se tudo que você fizer, botar Deus na frente
e de coração, vai dar certo. Por isso que ele está aí há mais de 25 anos fazendo sucesso. Ed, meu irmão, muito obrigado pela força que você me dá a mim. Sou teu fã e teu amigo. Irmão, a realidade é essa. E aí, Luan, vamos cantar o quê? Ai, e aí? A música o cara pediu, né? É, o é que isso? O povo está pedindo? Vamos pedir, o povo. Porque eu estava escutando aí o que você estava falando e antes que tudo, a gente é o seguinte. O artista, ele canta o que o povo quer. Ele não canta o que ele gosta. Não. Da mesma forma eu digo com o meu trabalho, o locutor ele faz o que o povo quer, e é para isso que a gente está aqui, é por isso que o nome do programa já diz, Locutor do Povo, e um programa feito para você. E eu queria agradecer a você, Luan, olha, eu estava num programa de televisão, satisfação é nossa, meu irmão, estar aqui com você mais uma vez. Uma cidade grande, como Campina Grande, com certeza. Recebi o convite, fui para lá, quando você ligou para mim ontem, para Luan, eu vou para você, Luan, eu nunca com certeza. Vou falar para nós. Só Deus que impede eu vir aqui apesar, no seu convite, tá bom? Apesar de, vamos dizer assim, lembrando bem, quem começou o programa aqui foi você, comigo. Foi o primeiro artista a participar do programa. Brinca, rapaz, foi bom. Foi, então, você sabe Deus muito só. Bem disso. Eu já vi um bocado de artista passar por aqui. Bons artistas já passaram por aqui. Como eu sempre, tem muita gente que discrimina o pequeno cantor, o artista, né? Jamais vou discriminar ninguém. Nunca julgue o artista pelo ônibus que ela anda. Isso. Porque tem tanta banda... que tem um ano bonito, mas quando vai cantar, não, zero. Isso eu estou dizendo porque todo dia eu estudo música. Eu pego meu celular e vou ouvir os grandes cantores. Eu tinha entrevista de Ralph, de Christy Ralph, cara. Pelo amor de Deus, o cara me deu uma aula de música. Não que eu vou chegar ao outro nome daquele. Poucos, é o mais afinado do Brasil. O cara que é o mais afinado do Brasil, o cantor mais afinado. Então tudo isso é... Vamos dizer assim, né? É o mais afinado e uma das melhores vozes do mundo. Ralph canta música sertaneja, mas ele canta tenor lá em cima. É. O cara é imoral, bom demais. Verdade. Sou fã dele. Então, Nilcinho. Sou fã dos bons. Vamos tocar o que o povo pede? Vamos. Simbora. Vai ser mais ou menos assim amanhã. Um como repertório é? Com... Só amanhã. uma palhinha sem teclado, pra gente ver. Só uma palhinha sem teclado aí. Tem uma música, vai ser pedir lá, eu vou tocar essa. Pronto, essa. Eu ontem tive tanta sorte... A malvada da morte andou junto a mim. Eu no meu carro dei bobeira, eu numa brincadeira eu quase levo o fim. Essa música é importante. De quem é essa música, Nilcinho? Batou Galeno. Que o pessoal que tem carro aí, cuidado, vão andando devagarzinho. Valoriza a sua mas vida. Mas será que vai sair aquela outra? Não toca a fita do meu carro. Sai. Uma canção me faz lembrar você. É porque se eu falar aqui vai ser surpresa lá, né? Acendo mais um cigarro. Simbora. Vamos lá. A Rocha. Eu quero mandar essa música aqui pra Jeová, pai de Jaqueline dos teclados. Nosso abraço, Jeová. Eita, meu poeta. Aí sim. Vamos viajar. Vamos embora, pega a estrada. Ninguém imagina a saudade que eu sinto agora. Deixei a mulher que eu amo esperando por mim. Na estrada só a solidão é minha companheira. No volante pensando nela eu canto assim. Como é que é? Vai caminhão, vai rodando, não pare pra nada. A velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio uma linda canção. Aí. No braço da mulher que eu amo, essa melodia, a minha partida ninguém me ouvia, mas ficou guardada no meu coração. Ô, Forrozão! Alô, meu amigo Ivan Rocha! Hoje eu não tô gripado, não! Eita, Ivan Rocha! Hoje eu não tô gripado, não! Segura! Que bom, irmão! E aí, maestro? Como é que é? Humildinho, vai! Segura! Eu sei que ela espera sorrindo a minha chegada. Visando o acelerador. Vai, segura. Anuncio. Vem pra janela. Vozes estão brilhando de tanto. Eita, hoje eu tô desafinado. Vai caminho, vai rodando, não vale pra nada. A velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio uma linda canção. Aê! Dos braços da mulher que eu amo.
melodia. A minha partida ninguém me ouvia, mas ficou guardada no Segura meu coração. Eita, programa testado. Vai. Aí. É bom demais pro programa, Luan. Vem uma carta pra lembrar. Segura. Alô, Zé, dos teclados, Natal, lá na Alecrim. Vamos encontrar ele, meu poeta. Essa é boa, viu, mãe? Oi. Aí. Nenhuma carta pra lembrar. E nenhum anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceu? Eu não sei. Eu preciso só de saber. Programa Loco Todo Povo, BBBMS. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim e me deixou sempre a sonhar. Vale agora, por favor, vale agora. Eu preciso de saber. Meu grande amor, diga pra mim aonde estás. Diga pra mim qual a razão nessa triste solidão. Eu não pude imaginar você pudesse me deixar. Foram sonhos tão bonitos. Eu sonhei em teu colo, que apertava o seu corpo sem cansar. Meu grande amor, diga pra mim aonde estás. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Ei, programa Loco Todo Povo na TV, BMS TV Loco Todo. Vai. Isso, vai, segura. Gatuca. Shows. Aí, aí. Vai, isso. Show. Oi. Edinaldo Martins, o nosso abraço, irmão. Ei. Cara, tu tá... Ele quer cantar, vai passar a noite. Nós temos amanhã compromisso, bicho. Amanhã tá, tem, amanhã tem. Amanhã no sol quente, dá piscina, mas dá um frecheiro, né? É frecheiro. Merda, eu sou tanto mergulho. Vamos ver se sai aí. Ele já fez umas notas dela. Já conheci por duas notas que ele fez. Vamos ver se sai aí aquela que Delmiro Barra estourou. Os Bracinhos Morena. Meu poeta Delmiro Barro, minha referência, viu? É. A poesia Delmiro Barro é diferente. Olha, vou pedir pra você cantar duas que foram sucesso de Delmiro Barro. Uma é de Petrúcio Amorim, que é meu cenário. De e amor. A outra é de Delmiro Barro e Fenelon Dantas, que é o Boi de Carro. É. Vamos lá. Vamos. É desafio por cima de desafio. Vamos embora. Vamos embora. Rocha. Bora, meu velho. Ei. Vai cantar comigo. Oi. Aê. Vai ser, como vai, vai, só um miudinho, vai, vai. Nos braços de uma morena eu quase morro, belo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. Um lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestidinho amassado, um vacinho batido. Um copo de cerveja, uma viola na parede. E uma rede convidando a balançar no cantinho da cama. Quero um raio da viola, quero ser de amor e perfume pelo ar. Vai! Sapato pisando no sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho apó de caçador. Como é que é? Que tentação, minha morena me beijando, feita abelha, a lua malandrinha pelas baixinhas da telha, fotografando meu cenário de amor. Jesus! Aí, mais, vai! E o jeito que ela tocou, recutou pra gerar. Ele vai fazer o teclado chorar.
Vai. Segura. Segunda. Arrocha, arrocha aí. Olha, pessoal, aqui é tudo ao vivo, é assim mesmo. Aê! Aê! Vou fazer aqui melhor. Arrocha. Sim, eu vou estar em Japi. A cavalgada foi adiada. Dia 26, é isso? Dia 26. Isso. Japi no trem elétrico, é o Luan, a equipe toda. E Luan, vamos logo lá vai também. Dar comigo lá vamos também. Lá. Segura, segura. Aí. Eu tô vendo que vai sair outra também. Vamos fazer aqui um bobo rico, tá bom? Minha vida é um romance de tristeza, de ilusão. Parece que segura. O destino foi que me fez traição. A esperança é perdida quando eu contar a minha vida. Dói em qualquer coração. Eita, programa logo todo bom. Já amei, já fui amado, já vivi bem satisfeito. Já gozei a minha infância, já tirei grande proveito. Ei, modão, vai trabalhando. A esperança é perdida, não pensei que a saudade vinha morar dentro desse peito. Ei. Segura. Vai. Eu sou muito feliz por ser vaqueiro. Me criei no sertão tangendo gado. Por o simples olhar de uma aí. Pequena aí sim. Eu fiquei para sempre apaixonado. Eu pensei que era brincadeira. Numa noite tão linda de fogueira, sem querer segurei a tua mão. Se eu falar pouco a gente acredita. Essa jovem tão linda e tão bonita é a filha caçula do patrão. Vai. Segura, segura. Fui buscar um boi de carro que estava na prisão, pra levar pro matador o amandado do patrão. Quando eu atirei o laço, o boi crau na falou. O que ele me contou dói em qualquer coração. Me disse assim, portador, triste disse, né, o meu. Eu não sei por qual motivo meu patrão me vendeu. Ajudei a tanta gente, fui escravo do roçado. Depois de velho e cansado, ninguém me agradeceu. Eita, menino, olha. Acionado que liguei até o telefone. Com certeza. O microfone aqui. Olha, vou dizer uma coisa a vocês. Aqui foi tudo sem ensaio. Só presta assim, cara. Entendeu, pessoal? Deus tá na frente de tudo. Tem cara que passa a semana toda ensaiando. Quando vai cantar para o povo ao vivo, erra tudo. Eu tenho direto que eu não sou cantor. Às vezes eu canto algumas musguinhas só por brincadeira. Eu posso ser sincero com você, que eu sou muito verdadeiro com as pessoas. Principalmente as pessoas que eu gosto. Eu canto por brincar. Fico sendo locutor, meu irmão. É, canto por brincar, por isso que... Ei, meu irmão. Não, sei, eu canto por brincar, agora... Sério? Eu sei. Isso é onda. Agora sim, não sou cantor e nem quero ser cantor. Faço brincadeira. Não, a gente tem que cantar. Entendesse? A gente é bom cantar, que é o canto limpa a alma da gente. Isso. Deixa eu te falar, falando sério, pessoal, dia 26, estamos na grande cavalgada de Nossa Senhora da Conceição, na cidade de Japi. Grande cavalgada, tá eu, tá Ulz. Luan Safoneiro, Maurício. Tá a galera toda. Tá toda. No trio é lá, botando pra descer. O que for de vaquejada, e o Sim vai. Silva. Despejar lá pro vaqueiro. Jô um abraço Silva. Aí. Deixa eu mandar um abraço aqui pros caras lá. Fica lá. À vontade. Meu amigo Hermes, que me contratou. Crisan, que me contratou. Meu amigo Jailson Pinheiro, que tá no Rio de Janeiro. O cara que. Eu quero o Nilcim na cavalgada de Japi. Então, muito obrigado aí, meu irmão. Você mora no meu coração, a gente é amiga há muito tempo. E dizer, pessoal, vamos participar da cavalgada que é da nossa santa, Nossa Senhora da Conceição. Um abraço. Vamos botar pra descer lá. Vamos lá, Jô Silva, o nosso abraço, hein? Aí tá certo.
Olha só, vamos a um break comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com mais música no programa Loco Todo Povo. Segundo break, hein? Quer comprar barato, quer economizar? O sonho da sua casa linda vai se realizar. Vai construir ou reformar? Casa do Marceneiro é o lugar. Do piso ao teto para sua construção, você só encontra na Casa do Marceneiro, na rua Professor Moreira, Centro, Araruna, Paraíba. Telefone e WhatsApp 839-9801-2051. Casa do Marceneiro, Organização Babá e Wander. Qualidade, bom atendimento, entregamos rapidinho para sua satisfação. Mangos Pastelaria, excelente no sabor e no atendimento. Localizado na rua Arnulfo Gomes, 128, no centro de Araruna. Disque entrega, 0 operadora 83 99950 1953. Pensou em saborear aquele salgado maravilhoso? Liga já para o Mangos, 99950 1953. Mangos Pastelaria, localizado na rua Arnulfo Gomes, 128, no centro de Araruna. Excelente no sabor e no atendimento. Hoje é dia de compras. MS Frios, tudo em produtos para lanchonetes e pizzarias no atacado e no varejo. E com o melhor preço da cidade e o melhor atendimento. MS Frios. MS Frios, organização Micael e Samuel. Telefone e WhatsApp 839-9817-5654. MS Frios, localizado na rua Coronel Pedro Tassino, saída para Tassima. Qualidade, preço baixo, tudo isso pra você. Óculos de grau de sol, venha ver. Ótica Renascer, excelência em saúde visual. Lentes e armações nacionais e importadas. Ótica Renascer, localizada no centro de Araruna, em frente à Praça de Táxi. Cuidando bem da sua visão. Quer tecnologia, qualidade, venha ver. Beleza, estamos de volta aí com o programa Loco Todo Povo desse sabadão maravilhoso, sabadão abençoado. Eita, menino, Zezinho. Ei, Zezinho, hoje está em Santa Catarina, né, Zezinho? Já cheguei, Luiz. Aliás, fui embora não. Olha também quem está nos assistindo aí, é o meu amigo Eliano André Damião, que amanhã ele vai realizar um bingo aí de R$1.000 na primeira chamada lá no sítio Cabaceiro. E na preliminar, R$200, hein? Então, todo mundo convidado, a galera. Boa sorte aí, aí, né? De Damião, bingo amanhã no bar do Naldo de Missinho. Uma realização de Eliano André, Francisco e Pedro. Tá dado o recado, meu amigo Eliano? Valeu! Lembrei agora, eu até falei pra Hudson. Brevemente a gente está aí na inauguração do loteamento ali em São Bento, Serra Verde. Nilcim, todo mundo vai com ele também. A gente sempre diga, a minha banda vai toda. A gente vai fazer um show lá na casa do Dr. Ricardo. Muito obrigado pelo convite, Dr. Ricardo. Esse menino aqui, ó, vai ser seu guia aí, ó, pela região da Pedra da Boca, todo tempo, viu? Seu Hudson. E tecladista e guia turista. Não é isso? É, eu tava anotando, tá falhando aqui esse negócio. Tá vendo? Mas a televisão tem dessas coisas, né? Por isso que eu, lá no show, nós temos que andar com uma caixa de elementos. É elemento? O nome? Bateria de caminhão. Ou de caminhão. Vou pedir a Zé Rivaldo uma bateria de caminhão. E é isso aí, meu filho. E aí, vamos cantar o quê? Tu quer que eu cante o quê, meu irmão? Tu é fã de shot, né? Esse aqui, né? Ah, foi o que aconteceu comigo lá. Yeah. O cara trocou meu microfone, cara. O cara de Araruna, velho. Vamos nós. Vamos falar, José? O que você quiser vai aí do programa. A Rocha, simbora. Aí. Eu não preciso de você.
O mundo é grande, o destino me espera. Não é você quem vai me dar na primavera a sorte linda que eu colhi no meu gerão. Eu não preciso de você. Pedi tudo pra voltar meu endereço. Já revirei a minha vida pela vez. Eu não encontrei você, mas não. Carta na mesa. O jogador conhece o jogo pela regra. Não sabe do que é estilete de pedra. Só pra te ver sorrir pra mim, não chorar. Você foi longe e sem querer provocou a minha ira. Só que eu nasci entre o Belão e a Macambira. Quem é você pra derramar meu manguezal? Eu me criei tocando verso com tareca e mariola, cantando verso dedilhado na viola, por esse beco do meu velho Vassoura. Chama os! Esse é forrozeiro. E aí, meu amigão? Sei que aí ainda mora um pedaço de mim. Um grande amor nunca ia acabar assim. Feita espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira. Paixão que dá e passa pelo brincadeira. O amor deixa as marcas e não dá pra apagar. Eu sei que errei, estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pegando fogo. Sem saber o direito nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Mas se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa bem certa, amor. A porta vai dar sempre aberta, amor. O teu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Vai, Luz! Show! Essa mulher vê esses caminhos que vai. Você vai mudar o pé do acelerador de maio. Eu ontem tive tanta sorte. A nova mão da morte andou junto a mim. Eu no meu carro dei bobeira numa brincadeira. Eu quase levo o fim. Andava toda velocidade. Superar a saudade que andava junto a mim. Essa saudade era de rosa, coisa mais linda do mundo. Eu também sou filho do divino. Por ser menino, Deus me perdoou. Compreendi que estava errado, que não se deve morrer por amor. Vital, Vitalzinho Motoqueira, galera, lembrei de você, meu amigão. Tempo do colégio, amizade forte. Eu ontem tive tanta sorte. A malvada da morte andou a mim. Eu no meu carro dei bobeira numa brincadeira. Eu quase levo o fim. Andava toda velocidade pra se guardar a saudade que andava junto a mim. Essa saudade era de rosa, coisa mais linda do jardim. Eu também sou filho do divino. Por ser menino, Deus me perdoou. Compreendi que estava errado, que não se deve morrer por amor. Compreendi que estava errado, que não se deve morrer por amor. Show! Alô, Ailton Martins, é pra você também, meu amigão. Isso, meu amigo Nilcinho. Estão fazendo um pedido aqui para você tocar uma música que ela é seresta, ela já foi, ela é das antigas, não tô lembrado quem é o autor. E agora há pouco ela fez sucesso, Boate Azul. Agora cara! Pouco fez, agora há pouco ela fez sucesso com o Cachorrão do Brega, eu não tô lembrado quem é o essa o música, autor. Ela tem mais de 50 anos, essa música é de Joaquim Manuel.
veio estourado novo com, na realidade, com Bruno Marrone e esse rapaz aí do Rio Grande do Norte, né? O Cachorro do Brega. E eu acredito que ela tem estourado antes de Bruno Marrone, ela tem estourado com o Milionário Zé Rico, não foi? Não, não. Foi não. Foi ali não, é. Não? Senta aqui comigo no sofá. Isso também. E vamos conversar. Pronto. Vamos ver se sai Boate Azul, é um pedido aí do nosso... Rapaz, que música. Nosso amigo Ednaldo Martins, lá do Damião. Ó, oh, meu amigo, diga aí, porque tua mãe tem um show que é de tarde, todinha, velho. Aí pega uma música do Tom Alto. E aí, meu irmão? Pessoal entra na rua. E aí, meu amigão, tudo bem? Deus abençoe, só uma palavra na sua vida, só tem essa, é Deus. Vamos nós. Vamos ver que sai aqui, pô. Tenha calma aí, que negócio é... Mas sai, mas sai. Sai, com certeza sai. De mais que um dia que abatou o galeno, essa memória aqui tem, viu? Aí tá certo. Vamos nós. Oi? Certo, meu amigão. Aí. Ei, rapaz. Vai lá. Vamos tocar essa pra gente, é mais um bloco comercial, depois dessa. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor, é quanto amor que a gente cura. E curar a dor, desse mal de amor, na boate azul. E os entregantes da vida noturna também foi embora. Fechadas as portas, sozinho de novo, tive que sair. Saí de que jeito, se eu sei para onde eu vou. Muito vagarente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Que eu bebi demais e não consigo se lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Show! Como é o nome da moça aí, Luan? Minha produção. A menina que pediu a música. Foi Edinaldo? Alô, Edinaldo. O que você precisa que tem com conforto e qualidade? Carlinhos Locações, aluguéis de andaimes, escoras, bitorneiras e diversos equipamentos para sua obra. Carlinhos Locações, a solução para sua construção. Carlinhos Locações, localizado no sítio Mata Velha, Araruna, Paraíba. Telefone e WhatsApp 839-9322-9967. Organização Carlinhos. Serviço de assistência familiar, SAF, o plano da sua família, nos momentos mais delicados. Serviço de assistência familiar, SAF, qualidade e atendimento. Serviço de assistência familiar SAF, da Funerária Príncipe da Paz. Assistência 24 horas. Lojas em Araruna e Cacimba de Dentro. Rua Professor Moreira, número 140. Fone 999614864. Atendimento 24 horas, da Funerária Príncipe da Paz. Agora em Araruna você conta com a loja Maju Story. Maju Story. Na loja Maju Story você vai encontrar moda íntima, moda praia, perfumarias, joias e muito e mais. Muito mais. Está pensando em presentear alguém que você ama? Ou presentear você mesmo? Você mesmo. O lugar onde você encontra os melhores presentes é a loja Maju Story. É a loja Maju Story. Na loja Maju Story você encontra os melhores preços e um ótimo atendimento. Loja Maju Story, a mais nova loja de perfumarias, moda íntima, moda praia e joias da cidade. Nós temos a melhor conexão para você curtir à vontade. Assine já e ganhe instalação mais Wi-Fi grátis
com a primeira mensalidade para 30 de junho. As melhores condições você encontra aqui. InfoWay Telecom. É, estamos de volta aí com o programa Locutor do Povo, mais uma vez, eita, o penúltimo bloco, olha só, vamos de mais música, vai sair o que agora, meu amigo Dilzinho? Rapaz, vai sair o que agora aí, diz aí. Forró. Forró. Eita, menino. Rapaz, é o seguinte. Arrocha, diz rapaz, aí. Que programa bom, a gente improvisa, né? É. E assim, eu tava em João Pessoa cantando lá e o menino disse, sim, rapaz, eu não lhe conheço pessoalmente, eu conheci você no YouTube. E vê que você sabe criar muita poesia. Tira uma poesia aí pro Botafogo, Botafogo da Paraíba. Tinha uns quatro rapaziada com camisa do Botafogo. Isso. Luan, eu tirei quatro versos, Luan. Eu passei a tarde tudo, tá todo dia tomando uísque com água de coco. Os caras... Eita, pois, sim, coisa cara, boa. Bom demais. Rapaz, botei o Botafogo melhor do que o Barcelona, do que o Milan, aí no verso, né? Mas não lembra de nenhum mais, porque improviso é assim, você não lembra de nada mais depois que você fez. Na hora, na hora. É, improviso é isso. Segura. Chama, meu velho. Oi! Programa Logo Todo Povo na TV VMS. Escorro o suor do meu dia, assobia na melodia. Vem saciar com um gole da cabaça. Passa a sede, mas não passa. O jejum, o jejuar. Quão acabou-se a farinha, o querosene da cozinha, o feijão, o já deu. Paciência, minha gente, foi a seca e a enchente. O culpado não sou eu. Quem tem uma viola só chora se quiser. São seis cordas, são seis cordas pra amarrar uma mulher e depois dentro do seu coração, pra poder calar a boca do violão. Os maus olhos é rua qualquer paixão. Morena parceira do cabelo cacheado, pedaço de fita já lança o meu olhado. E agora eu quero ser seu namorado. Lembra quando a gente era criança e você usava trança no vestido boladinho de algodão? Eu chorava pelo pirulito, meu coração hoje dá grito quando vejo você. Gentil doce e a filho lá na feira, a saída fosse aquela que morava na mesma rua que eu. Lembra quando eu ia no jardim, eu tirava uma rosa pra você se cuidar de mim. Bem me quer, ou mal me quer, o mundo já volta, volta, você já não me quer. Bem me quer, mal me quer, eu já te esqueci, arrumei outra mulher. Show, ué! Só vaquejada agora, né? Tá de manhã no coal, um aulete mais puro, tá varrendo o muro do nosso quintal. Colhe tomate, cebola, banho de açúcar de almoçar. Depois um bom balhão de dois, pra que deixar pra depois, se a gente pode chamar. A gente tem que o dia se juntar de vez, compartilhar tudo do nosso sertão. Domingo vindo no chocalho da reis. A gente que o dia se junta de vez. Tá de manhã no curral, tomar o leite mais puro, quem tá varrendo o muro do nosso quintal. Colher tomate, cebola, banho de açude, almoçar. Depois um bom baião de dois, pra que deixar pra depois, a gente pode se amar. Eita, véio, pá.
Christy Ralph, é uma afinação da porra. Rapaz, a gente tem que alegrar, tem que alegrar. Aí os negócios tá... Rapaz, eu vim todo tá de bom. Preto, que eu gosto muito da roupa preta, mas o calor tá grande aqui, velho. Cheio de luz aqui, né? Luz aqui, isso. Luz aqui, câmera. E é porque são luz de LED. Se fosse aquela Fisca. Luz amarela, luz neon, antiga. Mas tá bom, tá bom. Hein? É assim mesmo. Nós temos em Araruna, terra do frio. Isso. Não é isso? Olha, vamos aí. Mais uma vez, mandar um abraço pra galera. Fique à vontade, Nilcio. Manda um abraço aí pra turma. Meus amigos de João Pessoa, meu amigo Toninho, meu amigo Jurandir. Tô falando da turma que mora na minha rua, eu moro também em João Pessoa. É, meu amigo Toninho. Araruna, né? Toninho, Nilton Gil, Jurandir. Rapaz, eu vou falar na turma, vai passar a noite todinha aqui. Fica à vontade. Na Praia de Manaí, meu amigo Alexandre Cacá, saudade de você, Cacá tá em Brasília. Alexandre, Daniel Tagino, Sindulfo Santiago, Chiquinho Leal. Rapaz, é coisa demais, gente demais. Gente boa demais. Vou fazer o seguinte. Em nome do nosso locutor Luan, sintam-se todos abraçados, tá bom? Manda um abraço aí a todo mundo. Meu amigo Lutz, manda um abraço aí pra tua turma, meu irmão. Quero em especial mandar um abraço e um beijo pra minha namorada, Mayara, que também tá nos assistindo, né? Show! Primeiramente, né? Segundo, quer um fundo musical? É o amor! Pra Denis, né, que é amigo de infância, né? Pra toda a galera aí da Ernesto Tagino, que tá acompanhando a gente, né? Que Pingo mandou mensagem aqui, a galera toda dizendo que tá gostando, o programa tá legal. Acabei de ver a mensagem aqui, chegou a notificação. Né? É isso aí, galera. Compartilha aí a live. Vamos fazer essa fé aqui, que o cara aqui é... Vocês sabem, né? Que o que ele puder fazer pela gente, ele faz. Faz. O que a gente puder fazer por ele, a gente faz. Né? Teve um menininho aqui que é acima de dentro, que... Armando, tem outro sobrenome, né? Armando Nascimento, acima de dentro. Já tocou na minha casa, eu tinha contratado o Genaldo de teclado. E ele foi com o Genaro. O menino. É como eu digo, cara, no estilo dele ele é bom, cara. Vamos respeitar o estilo dos outros. O cara é bom. Armando Nascimento, eu tenho o maior prazer de dizer que foi eu que motivei ele a começar a cantar. Armando Nascimento, ele saía da escola, ia lá pra casa de Maurício. Aí ele falou, cara, tu tem que cantar. Pô, começa um projeto, dá certo. Eu vou explicar isso. Enquanto um aparece pra fazer isso. Tem mil para dizer, esse cara não canta, esse cara é feio, esse cara é... Sei lá. Então eu digo uma coisa, pessoal. Eu sempre guio em todo canto, nas entrevistas que eu já fui em rádio e televisão. Fique à vontade. Perguntaram a mim, Luan. Nilson, mas se uma pessoa disser que tu não sabe cantar, tu para? Eu disse, se essa pessoa for Roberto Carlos, eu paro. Jamais, é aquela história... Se Roberto Carlos disser que tu não sabe cantar, eu paro. É aquela história, o camarada pode dizer, não, não sabe tal, mas... Você, aquilo ali serve de, como é que eu posso dizer? De motivação e de, não de uma crítica desconstrutiva, uma crítica construtiva. Isso não é só você... na música não, pô. É na música não, hein? É até na tua vida pessoal. Isso. O cara só visa o que tu pode oferecer a ele. Mas assim, nisso, quando o cara às vezes diz, não, tu não sabe cantar ou tu não sabe fazer uma locução, pra mim, no meu caso, serve de, vamos dizer assim... De uma crítica construtiva pra mim melhorar mais ainda. Deixa eu fazer uma pergunta a tua, quem vai ser entrevistado. Fica à vontade. Vou fazer uma pergunta a você. Tu tá feliz sendo locutor? Graças a Deus. Então, pronto. A minha, olha. Então, os outros interessam. Os outros, assim, pronto, os invejosos. Não atrapalhando sua conversa. Você sabe do que eu tô falando. Eu trabalhei muito tempo em marcenaria com o Ivan. Trabalhei em esquadrilha de alumínio também com ele. Tudo isso aí eu sei fazer um pouco. Mas o que me deixa feliz é trabalhar com locutor. É o microfone. É tá no meio do povão. Aí, mas eu sempre disse, eu não estou aqui, primeiro, não é para ser bonito não, se eu estou aqui, para quem não sabe, eu cantava em João Pessoa, em Barzinho, lá em João Pessoa, e muitos amigos meus diziam, sim, rapaz, tu canta, cara, tu fica, eu gravei dois CD para mim. Eu cheguei a ver todos os dois. Aí, os amigos pegou, levou para São Paulo, para o Rio de Janeiro, foi. Só que eu não levei para... Só que um Deus bateu no meu coração e apareceu o Luan, apareceu esse rapaz aqui, rapaz, vamos para frente aí. E graças a Deus, em 3 meses, pessoal, eu tô onde eu cantei João Pessoa, numa churrascaria, churrascaria, pessoal, mas tem umas 200 mesas. Eu cantei numa granja, lá, pô, quando eu comecei a cantar, o povo bateu o pau, o povo tava dançando, então eu tava agradando. Então o que vale é isso. Nilcinho. E pra cada um aí que antes quer cantar, que tudo, Deus abençoe. Antes que tudo, ele falou em Denis. Denis foi companheiro de sala de aula meu.
A gente estudou junto e depois eu acho que quase 20 anos, negócio de 15, 16 anos que a gente não tinha contato nenhum. Denis me encontrou pelo Instagram. Denis do saudoso Djalma Roberto. Djalma Roberto, que era um grande radialista. Lembro de Djalma. Que está com Deus. Djalma Roberto e aquele filho dele, o magrinho. É, Jair. Jair, né? Também gente boa. Deixa eu te falar uma coisa. Pra quem me conhece, os mais antigos de 89, 98, eu tive a honra, pessoal, de ter uma aula com o Aduílio Mendes, aqui quando ele veio tocar em 98, em Tacima, na festa dele. Ele pegou o violão, a gente saiu, foi com o Cacife dentro, e o Aduílio Mendes disse assim, rapaz, bota esse teu talento, cara. O cara foi analisado nessa semana por maior crítico de música. Ele foi o único cantor de forró que não desafina, cara. É o de Machos com Leite. Imagina um cabo daquele da força minha, cara. Justamente. Aí, meu amigo, aí quem não treina de música, aí vem. Entendeu o que eu tô dizendo? Vamos lá, vamos a um bloco comercial e daqui a pouquinho a gente volta com o último bloco de música do nosso programa Loco Todo Povo. Show! Vamos embora! Excelência e eficiência. LA Ateliê das Fibras. LA Ateliê das Fibras. Revestimento em fibras. Vendas e reformas de jogos de cadeira diária ou cadeiras de balanços. Trabalhamos sobre medida e também trabalhamos por encomendas. LA Ateliê das Fibras. E mais, aceitamos todos os cartões de crédito ou débitos. LA Ateliê das Fibras. Fone e WhatsApp 83998-481401. LA Ateliê das Fibras. Localizado no Sítio Mata Velha, Araruna, Paraíba. Organização Lucas e Andréia. Qualidade, durabilidade. Atenção motoqueiros e motociclistas. Araruna tem Beto Motos, peças e acessórios para sua moto. Araruna conta com os serviços da loja Beto Motos, peças e acessórios há mais de 10 anos, com mecânicos especializados e qualificados para fazer o serviço da sua moto. Serviços de motores, parte elétrica, mecânica em geral, injeção eletrônica e troca de óleos. Beto Motos, peças e acessórios, tudo em acessórios para a sua moto. Telefone e WhatsApp 83999995061. Beto Motos, peças e acessórios, localizado na rua Luiz Tagino Moreira, saída para Cacimba de Dentro, ao lado do estádio de futebol. Organização Beto. Maranata Tecidos. Maranata Tecidos. Na Maranata Tecidos você encontra todos os tipos de tecidos com um ótimo preço e um ótimo atendimento. Maranata Tecidos. Aceitamos todos os cartões de crédito ou débitos. A Maranata Tecidos agora está em novo endereço, na rua Sérgio Novaes, centro de Araruna. Um outro amor assim. Olá, gente, bom demais, né? Que delícia, hein? Bateu aquela fominha gostosa? Nossa, que delícia! Pizzaria Paulista Árabe, agora sim! Temos esfirras, fogaça, beirute, massa feita na hora. Preparada com muito sabor e qualidade para você e toda a sua família. Ambiente familiar, é isso mesmo. Traga sua família, vem aqui na Paulista Árabe. Olá, gente! Seja bem-vindo na Pizzaria Paulista Árabe! Beleza! Tô de volta aí com o último bloco do programa do povo aqui na TV. Oi. VMS e TV Locutor! Eita, galera bacana, turma boa, estou me despedindo por aqui, por hoje, e olha só, Nilcinho, fica à vontade aí, para mandar mais abraços para a tua turma, pro pessoal aí que tá te assistindo, porque aqui é assim, o programa é o Loco Todo Povo, afinal de contas, o nome já diz tudo, é do povo, e estamos aí. Queria agradecer a todo mundo de Araruna, do Brejo Paraibano,
da Paraíba, do Nordeste, do Brasil. Muito obrigado por tudo. Porque graças a Deus, Luan, em quase todo o Brasil eu conheço uma pessoa. Eu sou um cara que eu preservo demais coisas. Quem me conhece sabe. E é isso, desejar um Feliz Natal a todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Valorize suas famílias, seus filhos. E os filhos valorizem os pais. É isso que eu tenho a dizer a cada um de vocês, tá bom? Fica com Deus e Ele na nossa vida mesmo. Olha só, a gente estava aqui martelando a mente como você, deitado do Matuto. Vou cantar muito amanhã, cara. Não, peraí. Aqui não tem esse negócio de cantar muito ou deixar de cantar muito, não. Aqui é o que o povo pede. E vieram no meu privado aqui. E aí disseram, rapaz, canta tanta música bacana, tanta música boa. Por que você não faz um desafio a ele a cantar uma música aí do cara que foi considerado e é considerado até hoje mesmo falecido, o gogó de ouro do Brasil, Milionário Zé Rico. E aí, topa? Topa. Vamos embora. Dá o tom aí, meu. Aê. Meu maestro. Ô maestro Rei de Guerra. Show! Programa Locutor do Povo na TV VMS TV Locutor. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, que essa noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto, sorrindo me estendeu a mão, atirou-se meu braço e beijou-me com emoção, matando a paixão recolhida em delírios de felicidade. Em soluço você me dizia, amor, que saudades. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto aparecer. Quando acordei não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, acordar e não te ver. Show! E aí, Luan? Rapaz! Agora o desafio é o seguinte: saiu da seresta, saiu da música do gogó de ouro do Brasil, da voz de ouro do Brasil, e agora vamos voltar pro forró. Vamos! Simbora! É minha praia. Roça! Difícil demais é te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, eu vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar teu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Sentir feliz só tem uma saída, fazer você ficar de bem na minha vida, perto dos seus olhos e do coração. Eu te amo, eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Que eu te amo, é paixão que não tem fim. Eu dou a vida por um beijo, eu quero ter você pra mim. Difícil demais é te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra
pra não te perder, eu vou me declarar. Morro de saudade quando você some, dá uma vontade de gritar teu nome, quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída, fazer você ficar de bem na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo, eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você, que eu te amo. É paixão que não tem fim, eu dou a vida por um beijo, eu quero ter você pra mim. Em vez de você ficar pensando nele, aí. Em vez de você viver chorando por ele, pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Programa a todo povo na TV. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião com destino a felicidade pra mim é você. Ei, pensa em mim, chora por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, chore por ele. Aê, eita menino, olha, caramba, foi muito bom. Rapaz, tá voltando o tempo todinho aqui na minha... Com certeza. Foi muito bom estar com vocês aí durante 1h40 de programa. 1h40, quer dizer, quase 2 horas a gente cantou aqui. Quase 2 horas. Foi muito bom estar obrigado, com vocês. Obrigado, Jesus. Obrigado. Mais uma vez. É, Luan, fica à vontade, meu. Eu acho que nem um sabe o que eu vou dizer aqui, cara. Pode ficar à vontade, eu tava com muito medo essa semana, até conversando com Deus em casa. A minha garganta tava apresentando um problema. Aí eu liguei, a minha namorada é médica, eu liguei pra ela, e essa, isso aí é psicológico, e eu acredito que é mesmo, cara. Passou um remédio aí pra mim, graças a Deus. Obrigado aí, Aline, muito obrigado, você mora no meu coração, vai morar acho que uns 200 anos. E a Deus, a Maria, como eu sempre digo, todo programa, eu queria agradecer a Deus por ter botado Luan na minha vida, na música, o irmão dele agora, meu amigo Maurício, meu baixista. São músicos, não é exclusivo meu não, mas Araruna tem que saber que Araruna tem sofoneiro, tecladista tem Hélio, esse aqui já tá, nem se fala, e tem o nosso baixista que é Maurício. Falar em Maurício, não atrapalhando o seu raciocínio, eu acompanho Maurício assim, desde o começo como baixista, é um grande profissional, sem sombra de dúvida. Então muito vai bom. O nosso... Maurício, meu irmão, tamo juntos. É um cara sensacional, olha. E, como eu disse, o nosso programa Logo Todo Povo, 1h40 de programa, agradecendo a você que nos deu a honra da sua audiência na Paraíba, no Brasil e no mundo. E aí, fica à vontade para as suas considerações, meu irmão. Vai lá. Agradecer pelo convite, né? Agradecer a Luan sempre. Sempre que precisar de mim, precisar, eu estarei de com certeza. Você sabe disso. Agradecer a galera que compartilhou a live, que assistiu. Todo mundo sabe o aperreio que eu passei ontem com esse teclado. Aí hoje ele tá aqui bonzinho, o Nicinho sabe. Fui dormir 3 horas da manhã tentando consertar o teclado. Quando a gente ia ensaiar, uma vez na vida a gente parou para ensaiar, o teclado não ligou, não deu nada. É fogo. Aí eu disse, cancela com o Luan... Que eu não vou tocar não, que não dá que eu vou sentar com a é fazer vou. Cantado, nós ia no playback. Quando foi de jeito. Madrugada que eu bati no contato, o bicho ligou e foi forró a noite toda. Três horas da manhã eu mandei, assim, o teclado tá bom. Agradecer a galera, ao pessoal do sítio Cabaceiras, do sítio Gonçalo, que eu fiz semana passada eu fiz um forró lá que... Eu acho que meu teclado parou por causa disso, porque a poeira levantou, que foi tanto da poeira que... É porque, na verdade, é muita poeira, esse instrumento que é totalmente digital, eles são sensíveis. Quem trabalha com instrumento, como eu trabalho com muitas coisas digital também, sabe do que eu tô falando.
questão do instrumento, do maquinário digital, é bom por a qualidade, mas também tem seus problemas, tem suas dificuldades na questão de levar muita poeira, um pingo de água. Exatamente. Entendeu? É isso. Agradecer e deixar um recado para vocês que estão assistindo. Apoiem os músicos iniciantes, apoiem essa galera que está começando. Apoie o músico da sua cidade, que tá indo fazer aquele show. Dê uma moral pro cara, Uds, vai lá. Eu digo direto, sabe, que o meu programa é um programa que eu peguei o horário para exclusivamente trabalhar o músico ararunense, o músico da região, aquele músico que as oportunidades são pequenas, são poucas, e a gente tá aqui para mostrá-los. Porque independente do nosso canal, vamos dizer assim, ainda não ter tantos participantes, mas a gente mostra o músico para o Brasil e para o mundo. Porque aqui não é só a Paraíba, não é só o Rio Grande do Norte, não é só o Pernambuco, não só o Ceará. Mas, enfim, para o mundo inteiro a gente mostra os artistas da nossa região. E isso, pessoal, eu vou confessar aqui a vocês, eu não ganho dinheiro com isso não. Apenas tem os patrocínios para a gente bancar ajuda de custo, para a gente levar o programa às vezes para qualquer um canto, fazer qualquer uma entrevista. E o meu cachê que você vai me pagar é a sua amizade. Com certeza. E aí o que acontece? O programa eu não ganho nada com ele. Eu tenho um prazer enorme, uma satisfação grande, me sinto feliz quando deito no meu travesseiro, sinto a maior felicidade em ajudar qualquer artista. Deixa eu fazer uma pergunta a você. Você tem uma casa para morar? A casa não, mas muitas coisas eu conquistei. Então pronto. Entendeu? É o seguinte. Eu conquistei muitas coisas na minha mas vida. Mas você vai, um dia que você comprar a sua casa, aí você vai dizer, eu sou um homem milionário. Porque o maior patrimônio de um pai de família é uma casa. Ela pode valer 10 mil com 1 milhão, mas é sua. E você vai chegar lá, se Deus quiser. Chegarei. E é como eu disse a você. Eu lembrei de um negócio aqui, cara. Fique à vontade. Quando o Hugo tá falando, veio um negócio na minha mente. Eu não digo a eles, não, nem a Luan. Mas eu vou dizer aqui para o mundo mesmo. Chegou um amigo meu, me fez uma proposta. Pô. Rapaz, Nilcinho, rapaz, tá bom demais, tu, rapaz. Vamos fazer um projeto junto. E eu disse, que projeto? Rapaz, eu toco, eu tenho um menino que toca teclado demais ali. Eu digo, amigo, muito obrigado. Eu já tenho meu safoneiro e meu tecladista. Mas o cara toca demais, nem quero saber. Eu quero saber desse cara aqui, ó, que está comigo. Quando eu precisei no começo, foi esse aqui e o irmão dele. Se chegar aqui, como eu disse a ele, se chegar aqui o maior tecladista do Brasil, eu não quero não, cara. Eu quero ele aqui. Sabe por quê? Além do músico, eu tenho ele amizade. Como os filhos, entendeu? Tem amizade. Amizade grande. Tudo que é de coração dá certo. Com certeza. Deus, né? E é como eu disse, a minha maior felicidade, meu maior cachê, deitar, dormir com a consciência limpa que eu pude ajudar o artista que está vindo, acho que está começando. Porque o cara que é feito por assim, o cara tem uns cantores aí que ele é feito, ele é produzido, ele não dura muito não, cara. Ele não dura não. E assim, quantos anos faz que Amado Batista dá de sucesso? Acredito mais de 50. Mais de 40. 45. Quase 50. Zezé de Camargo. Quase 50 também. Quase 35. 50. Leonardo, 30. Então são pessoas que começaram lá de baixo. Isso. Cara. De baixo. E com certeza. O Cassinho, o que é que tu tá achando? Tá gostando? Eu tô me sentindo bem demais, mano, graças a Deus. Eu chego nos cantos, as pessoas vão cantar. Quando, Luan, eu não canto uma música, quando o cara não quer me ver Entendi. Cantar uma música, ele pede uma poesia. Como a menina, fez uma música aí pra minha mãe que tá lá em São Paulo. Eu fiz quatro versos. Quando eu olhei para ele, ele estava chorando. Cara. Eu acredito. Porra, meu irmão. Eu acredito que a sua maior felicidade é você estar fazendo o que você gosta. Tudo. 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 Quem achar que eu não sou feliz está enganado. Eu sou muito feliz. Eu tenho bons amigos. Mas, Gicinho. Rapaz, a gente vai falar sobre isso, a gente vai até chorar, velho. Mas, Gicinho, a gente está conversando aqui e eu sei que você está. Eu estou vendo que você está querendo enrolar. O que é? Tô vendo que você tá querendo enrolar, porque a gente combinou nesse programa o calor da vaquejada. Você não pode sair do nosso programa hoje sem cantar o calor da vaquejada, porque... Eu vou fazer o seguinte, já que você, eu vou dizer, prometer, eu vou cantar o calor da vaquejada. Isso. Começando de Araruna até João Pessoa, sem errar uma cidade. Aí, vamos embora. Arrocha.
Aí você vai me ajudar, vai ser meu back vocal. Back vocal é isso, pra quem não Tô sabe. Tô tempo. É. Ô, mamãe, tá certo? Que galo. Aí, pessoal, de Araruna a João Pessoa. Vamos lá. Ô, mamãe, ô, que galo. Ô, mamãe, ô, que galo. Ô, mamãe, ô, que galo. Galo, galo da vaquejada. Ô, mamãe, ô, que galo. Ô, mamãe, ô, que galo. Ô, mamãe. Galo, galo, galo da vaquejada. Segura. Vou andar Paraíba, agora eu vou andar. Começando com Araruna, aqui é meu lugar. Mas agora eu vou falar, puxando na minha rima. Vou descer lá pra Taça, que é um belo lugar. Ô mamãe, ô que galo. Ô mamãe, ô que galo. Ô mamãe, que galo, galo, galo. Dita assim, eu tô saindo. Quando a menina namora, vou passar lá pelo bola. Quem tá cantando é Nilcim. Pra chegar no Bilinguim, e ali me sinto bem. Vou saindo e chegando na cidade de Belém. E ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor da vaquejada. Belém. Tem a festa de São Pedro, no peito tá bem profundo. A culacha é demais, olha, é muito capaz. Maior São Pedro do mundo. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor, vaquejada. No verso eu sou parada e ninguém nunca derruba. Chegando em Pipirituba, que eu tenho prazer na vida. Vou fazer essa guarida, terra boa do Brasil. Terra da cana rainha, da cachaça que é de Deus. E ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor da vaquejada. Poeta do Brasil, eu canto prazer na vida. Se Deus quiser, vou dizer, faz o verso preferida. Vou chegar do brejo que é conhecida agora vida. Mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, toda vaquejada. Guarabira eu tô saindo, nunca eu vou desistir. Vou chegar numa terra boa e eu vou logo ali. Pra cidade que é bonita, que é conhecida Mari. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor da vaquejada. Na terra da abacaxi, é terra que eu levo fé. Um abraço para Júnior, seu irmão que é. Tô falando nessa terra que é conhecida Sapé. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor da vaquejada. De Sapé eu tô saindo, no verso eu invento. Não sei, vou pro Espírito Santo, se vou pro café do vento. Eu sou velho igual o vento e eu canto nessa fita. Vou chegar noutra cidade, é conhecida Santa Rita. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor da vaquejada. Santa Rita é terra boa e eu falo pra você. Já cantei muito forró, botei e foi pra valer. Chegando noutra cidade, que é conhecida Bahia. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor. Calor, calor da vaquejada. Agora vai pra você, cidade sensacional. Uma terra que eu amo, de gente que é legal. Vou chegando em João Pessoa, que é a nossa capital. Ei, doutor, vamos embora. Rapaz, bicho. Ei, velho. Tudo sem ensaiar. Tudo sem ensaiar. Foi na base do improviso. Na hora. Na hora. E vou dizer assim, ó. Boa noite a todo mundo.
que o meu amor por vocês é profunda, amo vocês demais, que a gente nunca lunda, é muito bom morar nas terras de Araruna. E aí, major, vamos embora. Tchau. E aí, Luan? Bom demais. Agradecer você aí pelo espaço, cara. Quando... Fica à vontade. Quando quiser chamar a gente, arrocha o grito que nós vem, viu? Estamos aí. Queria agradecer aqui meu tecladista. Tecladista é potência. Cara bom, ser humano ótimo. Se ele não prestasse, estava perto de mim, não. É por isso que eu não troco esse cara por ninguém. Eita, menino. Você é bom, valeu, cara. Você é ótimo. E vai ficar mais ainda aqui. Meu tecladista, pra gente encerrar. Meu amigo, tá filmando aí, ó. Você da câmera aí, muito obrigado. Uma boa noite. Pra gente encerrar, vamos aí de um solinho de brasileirinho aí. Bora, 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 bora. Rapaz, bora. Não, você vai pra piscina amanhã que ele toca. Já quer demais. Hoje eu peguei o tecladista agora. Amanhã não, porque vai, a gente vai abrir com esse negócio aí amanhã, na abertura aí. Vai tecladista. Vai surpresa. Por que você não trouxe o cara de clarinete pra fazer o na final outra, do clarinete? Vai, né? Na próxima traz. Ei, Luan, falando sério, meu irmão, muito obrigado, isso. Boa noite. Deus abençoe a cada um de vocês. Isso aqui não foi um show, foi uma brincadeira. A gente se divertiu muito. E é isso. É isso, é Deus na nossa vida e só Ele mesmo, cara. Queria abraçar assim, deixa eu mandar um abraço aí, meus familiares lá em João Pessoa, em Natal, Brasília, São Paulo. E aí, Zé Luiz, no Rio de Janeiro. Rapaz, a gente ia para, deixa eu explicar aqui, eu ia para o Rio de Janeiro fazer um show lá na vaquejada de meu amigo Zé Luiz, lá no Parque São Jorge. O que aconteceu foi o seguinte, as obras do parque, é um parque novo, não terminaram. Não terminaram, porque estava chovendo muito no Rio. Mas, se Deus quiser, no próximo ano, em nome de Deus, Nilcim Tagino e Luan Sofondeiro, a minha equipe toda, nós estamos lá no Parque São Jorge, fazendo um show lá, junto com, se eu não me engano, que ia tocar era Brasa do Forró, se eu não me engano, e outra banda lá, né? Eita, falar em Brasa do Forró, é aí Assumão, o caba... Por que viver chorando? Por que viver chorando por você? Ô, modão. Ô, rapaz. Fala, Luan. Obrigado aí. Tchau. Tchau.